Esses pintores fazem as mulheres todas com a mesma cara. Aposto que você tem em casa um retrato assim. E aposto que o retrato não dá um décimo da vida que seu rosto tem. Ganha um ponto na primeira, perde na segunda. Eu tenho um retrato assim. Só que o meu rosto tinha muito mais vida na época. Você está me evitando. Você está perdendo seu tempo à toa. Por que você não vai brincar com as menininhas da sua idade? Se você me acha tão criança, por que aceitou vir? Para você parar de me telefonar. Eu não aguento mais. Isso não pode dar certo, Bruno. Você é um menino. E você não é uma velha. Eu gosto de você. Faz 2 anos que meu marido morreu. Eu não me sinto com forças. E faz 2 semanas que eu te conheço e que você está viva. Ou não está viva? Estou viva, sim. Bem viva. Por isso mesmo eu não posso aparecer em público com... Eu não sei nem direito quem você é. Aqui não vi ninguém que você conhece. Eu gosto de você. Está na hora de você ir. Já está amanhecendo. Toca aí essa campainha e manda a empregada trazer o café. Onde é que você vai? Sei lá. O que você vai fazer hoje? Não sei. Eu dava tudo para saber. Onde é que você vai? E o que é que você fica fazendo quando você está longe de mim? Te garanto que tudo é muito menos interessante do que o que eu faço com você. Eu te amo.